Neste momento, conversamos com uma empresária do agronegócio aqui no município de Querência, Roseli Zang, que vem oficializar a sua pré-candidatura para prefeito do município de Querência. Roseli, por favor, poderia se apresentar para a população? Bom dia. É, me chamo Roseli Zang, como a maioria já me conhece, é, estou em Querência já desde 98. Moro, moro aqui, né? E tenho também é, endereço fixo em Goiânia, em Brasília, palmas. Agora eu estive os últimos dias em palmas, porque meu filho mora lá, minhas netas, e a gente fica mais perto da família, mas eu sempre estou por aqui por, pa por querência. Minha família também mora aqui, tenho muitos amigos, conhecidos aqui. Aqui eu me sinto em casa. Gosto muito de querência. Fui secretário de Ação Social durante seis anos e conheço muito da demanda da Secretaria de Ação Social, que foi lá que eu fiquei esses seis anos. Né? Depois lancei candidatura para vereadora. Como fui muito feliz, fiz 537 votos. Na época, fui a mais eleita como vereadora. Roseli, qual é a sua opinião sobre as principais demandas do município de Querência? Olha, é um todo, né? O município é muito grande, vem crescendo diariamente e a gente tem que dar uma melhorada na, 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 no esgoto, né? Trazer um esgoto essas ruas aí, essas águas quando chove, o povo tem reclamado muito e na saúde também dá uma melhorada na saúde na educação. O município cresce, daí a gente tem que estar tá acompanhando, né? Falando a respeito de parcerias, quais tratativas serão feitas com as demais lideranças para formatar um arco de aliança? Então, estamos aí em um grupo grande e a gente está se unindo, vendo o que será melhor para o município e estamos pesquisando, estudando, né? No caso, seria vendo com os deputados, vendo com a com a maioria, né? Estamos fazendo um grupo e a gente vai decidir ainda. Notícias interativa. Oferecimento Ativa Telecom, o melhor da fibra ótica residencial e comercial. Na hora de se conectar, escolha Ativa Telecom em Querência, Ribeirão, Cascalheira. Ativa Telecom.